Imagine uma palestra motivacional presencial na sua empresa, motivando seus colaboradores e clientes. Uma palestra memorável. Viver a vida intensamente, com Nando Pinheiro. Acesse nandopinheiro.com.br e chame no WhatsApp. Eles me chamam de A Voz da Motivação. Meu nome é Fernando Pinheiro e a minha motivação é motivar você. Acesse nandopinheiro.com.br e saiba mais sobre minha palestra motivacional. Na vida, enfrentamos desafios que nos testam e nos fazem crescer. Mas devemos lembrar que somos fortes e capazes. Cada problema é uma chance de nos superarmos e aprendermos mais sobre nós mesmos. Quando as coisas ficam difíceis, é importante saber que podemos superar qualquer coisa. Cada vez que caímos, levantamos mais fortes. Cada um de nós tem algo especial e devemos abraçar nossas diferenças. É nos momentos mais sombrios que nossa verdadeira natureza é revelada. É quando somos confrontados com a adversidade que descobrimos nossa capacidade de resistir e perseverar. Cada desafio que enfrentamos nos oferece uma oportunidade de crescimento e desenvolvimento pessoal. Cada obstáculo superado nos torna mais resilientes, mais fortes e mais preparados para enfrentar os desafios que o futuro possa trazer. É importante lembrar que o sucesso não é definido por quantas vezes caímos, mas sim por quantas vezes nos levantamos. Cada fracasso é uma oportunidade de aprendizado, uma chance de refletir sobre nossas escolhas e nos reinventarmos. Não devemos permitir que o medo do fracasso nos impeça de perseguir nossos sonhos mais audaciosos. Em vez disso, devemos abraçar os desafios com coragem e determinação, sabendo que cada obstáculo superado nos aproxima mais de nossos objetivos. Cada um de nós é dotado de habilidades e talentos únicos, esperando para serem explorados e compartilhados com o mundo. Em vez de nos compararmos com os outros, devemos abraçar nossa singularidade e confiar em nossas próprias habilidades. O mundo está cheio de oportunidades para aqueles que têm a coragem de seguir seus próprios caminhos e seguir seus corações. No entanto, enquanto perseguimos nossos sonhos, não devemos esquecer de cuidar de nós mesmos. O autocuidado é essencial para manter nossa saúde mental e física em dia, permitindo-nos enfrentar os desafios da vida com uma mente clara e uma energia renovada. Com perseverança e fé em nós mesmos, podemos alcançar grandes alturas e realizar nossos sonhos mais ousados. O futuro está em nossas mãos. Aprenda a editar um vídeo como esse. Eu te desafio a investir tempo. Eu te desafio a ficar sozinho. Eu te desafio a gastar uma hora para se conhecer. Quando você se tornar quem você é, quando você se tornar a pessoa para o qual foi criado, quando você se tornar um indivíduo, eu estou te desafiando a chegar ao lugar onde as pessoas não gostem de você ou nem mesmo te incomodem mais. Por quê? Porque você não está preocupado em tentar fazê-los felizes. Porque você está tentando explodir. Criar efeitos como esse. Usar imagens como essas. Você tem inimigos para provar que está errado. Você tem dúvidas para provar que está errado. Você tem sonhos para seguir em frente. Não os deixe ir para o lixo! Torne-se você o senhor das edições. Mostre coragem! Mostre sua força! Mostre suas garras! Mostre que você é imparável!
Chega de desculpas! É hora de lutar! Você tem que ir em frente! Você não vive duas vezes! Você não pode viver sua vida pensando em si! É hora de mostrar ao mundo que você não está mais deitado! Aprenda com Lucas Andrelli fazer vídeos idênticos do canal Nando Pinheiro. Levanta! Sem desculpas! Você trabalha duro! Sem desculpas! Você está muito estressado? Sem desculpas! Você está cansado demais? Sem desculpas! Está muito difícil? Eu sei que é difícil! Eu sei que você está cansado. Eu sei que parece impossível. O que você faz quando tudo parece impossível? O que você faz quando não sabe o que fazer? O que você faz quando sente que não há mais nada lá dentro? O que você faz quando duvida de tudo, inclusive de você? Você se levanta! Primeiro link da descrição.